Olha só, a equipe do subtenente Valdeci vai apresentar aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal um indivíduo que foi preso lá na cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Tentativa de homicídio. Por que foi que tu tentou matar o rapaz lá? Por que foi que tu tentou matar ele lá? Ele já te agrediu? Já. Tu tá arrependido disso aí? Não, eu sou doente, ele me agrediu, ele faz tempo que ele tá me agredindo, eu tô errando por causa de óculos pra delegacia, por causa de nós faz tempo. Ah. A polícia sabe. É, né? Por conta dessas tuas agressões, o que foi que tu fez pra ele? Fala de boa aí. O que foi que tu fez pra ele ter te agredido? Nada. Nada? Nada. Não fiz nada. Chaverna. Como é teu nome? É André. André. Tá arrependido, André? Fosse pra fazer, fazer de novo ou não? Tá aqui, rapaz. O André falou de boa com o Romarinho, a equipe aqui do subtenente Valdeci, Cabo Valdemar aqui no Plantão Veneno, chegando diretamente da cidade de São Luís Gonzaga do Maranhão. Aqui a foice, que aí foi utilizada lá nessa tentativa de homicídio, você observando aí no seu canal, ali o sangue. Fala aqui de boa, a senhora é o que dele aí? É, mãe, é rixa. É, rixa antiga lá, né? É. Qual teria sido esse motivo, bebê? Porque tem uma bebedeira lá e botar no paredão. Ele pediu aí, não era pra botar o paredão. Paredão. Tudo foi por conta de um paredão. O paredão. Começou, que dia foi lá esse paredão? Ontem? Parredia. Ah, então a briga é antiga, né? Foi recha. Aham. Uhum. E aí, o que foi que teve aí agora? Aí ele cortou o rapaz, ele explodiu, ele cortou de novo. Aí essa parte que ele cortou agora, porque ele quebrou a esteia lá de casa, não tem a esteia com a pedra. Aí tentou matar ele, agrediu ele. Aí ele ficou guardando na cabeça. Foi, né? Foi. Ele aqui. Ele aí. Como é o nome do seu filho? André. André de quê? André Augusto de Souza. André, tem quantos anos ele? Ele tem mais de 18 anos. Uhum. Ele tem algum problema de saúde? Tem, já nasceu doente, tem problema, então é médico, né? Controlado. Lá a vítima foi grave pro hospital? Foi, ele lascou a mão dele, sim. Foi, né? Já foi. Sim. Qual foi o bairro lá em São Luís Gonzaga? Trizidela, né? É. Foi hoje pela manhã já esse ocorrido? Foi, de manhã eu não tava em casa. Uhum. Complicado, né, senhora? A senhora como mãe, não. Né? É, não tava em casa não. Como é seu nome? Meu nome é Dona Rosa. Obrigado, Dona Rosa, pelo ter concedido entrevista aqui à nossa equipe de reportagem. Nesse momento, a mãe do conduzido está aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal. Essa tentativa de homicídio... Oi, pode falar. Eu apanhei carro dele, me deram uma pisa muito grande. Não, não me mataram porque me tomaram, tem? Me bateram, carro dele, uma vizinha lá, tentou me matar, tem carro dele. Porque ele cortou o paredão e cortou um rapaz que estava no aniversário dela. Aí ela me agrediu. Ainda ela me bateu, botou os culpados dentro pra me bater. Agora, e o seu filho não queria pra ele escutar o paredão? Ou como é que era? Ou o seu filho tava escutando? Não, ele não queria, porque ele tem problema. Ah, sim. Aí pediu pra ele abaixar o som do paredão. Abaixar o som aí... Aí não baixou? Não baixou. Aí desde esse tempo, tá com quanto tempo essa... Mais de seis meses, né? Aí hoje se viram, se encontraram... Sim. Não, ele tava em casa, eu saí de casa pra me fazer as compras, daí ficou dentro de casa, tá na cadeira, aí disse que o neto dela aí tá embaixo do pé de Tamarina começando uma unhinha, tem? Aí ele chegou com a força, agrediu ele. A senhora é a mãe? Da vítima. Da vítima, né? Como é o nome do seu filho? Antônio Carlos, Antônio Carlos. Garcês Costa. Como é que tá o estado de saúde dele? Foi grave, já vou pro hospital agora, quero ir pro Lauro Vasconcelos agora, levar o documento e roupa dele. Ele já deu entrada aqui em Bacabal, né? Já, trouxeram ele de São Luís Gonzaga pra cá. E aí, como é que fica essa situação aí agora? Vizinho, por conta de bebedeira? Não, não tava bebendo hoje, não. Não, né? Não. Aí hoje eles se viram, né? Não, nós mora perto, as casas é perto. É vizinho. Vizinho, né? Como é seu nome? Maria Onezinda Garcês Costa. Obrigado, Dona Maria. Nesse momento ela veio também aqui para a Delegacia de Polícia Civil de Bacabal falar com o subtenente Valdeci, que atendeu aí essa ocorrência. Subtenente Valdeci, panorama geral aí dessa ocorrência, desse apoio que foram dar lá até a cidade de São Luís Gonzaga, sua equipe. É, o pessoal do destacamento lá de São Luís Gonzaga, né, o comando do serviço de hoje, o sargento Moreira, fez a apreensão desse elemento aí que ele tentou contra a vida de Antônio, né? Uhum. Acho que é rixa antiga, né? são vizinhos já, isso não é a primeira vez, né? E ele tentou tirar a vida dele com a foice, né? Só que pegou só na mão que quase decepava os dedos, né? Os dedos. Grave, né? Muito grave. E ele tá no hospital Lauro Vasconcelos. Tudo por conta de um paredão, né? É desavença que eles têm há muito tempo aí, os dois aí já. Caso antigo. Tá ok. Caso antigo que a equipe do subtenente Valdeci foi lá
E aí, nesse momento, está informando aqui, aí vamos levar daqui já a senhora, né, até o Hospital Regional Doutora Laura Vasconcelos. E nesse momento, o subtenente Valdeci está saindo aqui do plantão Veneno.